Ai, como é bom andar aqui pelas ruas do Tinder. Cara, que... Meu Deus, tem uma coisa aqui preta. Batida de coração. Olha só o que eu achei. Esse é o nome. Paninha Cococó. Ai, eu tô atravessando. Ai, cara, sai. Mas você sabe o que isso é? Nem eu não sei falar. Meu Deus, ele tá sendo engolido. Meu Deus, isso não, né? Não vai meter a dancinha. Meu Deus, o que é isso? Meu Deus, ele é maior do que eu. Eu não consigo passar, né? Onde é que ele tá? Meu Deus, agora ele tá na janela. Meu Deus, ele está aqui no quarto. Mas eu vou sair. Pera. É a mesma. Se eu passar, eu vou virar o tal chicken. Eu gosto de mim desse jeito. Então não tenho escolha. Super João, ativa! Pam pam pam, pam pam pam, tanana, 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 pam pam pam, panamena, panapena, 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 pam pam pam, não vai acabar tão rápido assim não, né? Pera, por que apareceu um monte de gente para sair?
Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Ah! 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 Uau! Ah! Todo mundo virou Tall Chicken, mini Tall Chicken. Pam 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 pam. Fam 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 fam. Eles estão chegando perto de mim. Eles estão me cercando. Eles me cercaram. Eu não quero virar mini Tall Chicken. O que será que eu faço agora? Ga. Ah, ah, meus ouvidos. Tá pega, galera. Tá pega, galera. Hello? Oi, tchau. Tá pega. Não foi tão alto assim. Toma. Toma. Toma, tiro na tua. Toma, tiro na tua cara. Sai da minha casa. Toma. Você sabe qual é a piada interna mais engraçada do mundo? Você só vai saber, amigo, se você estiver lá. Toma nessa cara, toma! Sai da minha casa, vai pela janela. Tá brigando com quem, cara? Que é isso, cara? Não esperei por essa. Que é isso, cara? Casar com quem de banana? Até que fez. Ô, Lina. Quer com quem de banana? Aqui é fez ontem. É, então. Hã? Não, vou pegar um pote. Vai botar no pote? Quem? Pera. Não sei, acho que não. Enquanto enquanto isso, minha titi que eu joguei da minha janela. Na verdade, o Tall Chicken que eu joguei na minha janela. Eles mandaram a lista de material hoje. Vou aproveitar para ir para o ano passado. Comprar bem. Aí começou a aula e não tinha material para planejar. Enquanto eu estava aqui olhando lá pra janela. janela. Aquela que tem frescor volta aí. Tá, lá embaixo. Vou pegar emprestado pra amanhã, tá? Pra amanhã? Vou na praia com um amigo. Amanhã, né? Ah, a bolinha tá contigo? Tá. Ah, tá, não, que ontem eu fui mexer ali pra a bolinha ficou. Tá ali embaixo no cestinho. Meu Deus. Pode pegar. Comprei aquela bola pra praia agora. Pode ficar Vôlei. Vôlei. Amanhã eu quero ver se eu também. Apesar que ela tá a semana inteira de chuva. É. Mas vai ficar assim, ó. É, Chove, daí para. Amanhã eu quero ver se eu levo ele lá no apartamento da mãe que tem piscina lá e ele tá enchendo o saco por aí. Aí a mãe falou, Não tô enchendo o saco, não. É a avó. eu vi ontem que a avó. Aí eu quero ver se eu levo ele lá, que aí pelo menos lá ele fica de boa. Porque no mar é foda que ele falou. Mas é isso. Vou pegar ele, tá? E aí? Tá fresquinho aqui? Quer um picolé? Ah, por quê? Quer um picolé de limão? 5 euros de limão. Tá calor demais.
A gente vai tomar um picolé, mãe? Você, a mãe não quer. Por quê? Tem de morango e de limão. Qual que quer? De morango. Na verdade, de limão. Não. De limão. Tchan, tchan. Eu virei o tal chicken. Ah. Ó, pega essa picolé. Agora eu vou matar o tal chicken. Picolé. Toma. Pum. Picoletinho? Tá pega. Tá gelado que nem chicken. Claro, né, minha filha? Picolé? Não, ele tá com gelo. Gente, esse foi o vídeo. Eu derrotei o tal chicken. Espero que tenham gostado. Se não gostou, não deixa o like. Se inscreve. E tchau.